Canal Maria Carola Beis. Hoje vamos fazer uma blusinha muito linda. Ó, é essa blusinha aqui, tá? Eu coloquei ela de nome de blusa Silvia porque senão depois a gente não acha ele nos nossos arquivos, tem que sempre nomear com algum nomezinho, né? Ela vai de 3 a 9 anos, tá? Olha que gracinha, ela vem com esse babado aqui e dá toda a volta até as costas de babadinho, tá? É na malha. Eu vou usar um suplex. Aqui eu só vou mostrar e tirar uma dúvida do molde. E a gente vai tirar umas dúvidas em relação a como montar, porque deu algumas diferenças nos testes que eu fiz, tá? Antes de tudo, não esquece, deixa lá o nosso joinha. Se inscreva no nosso canal. Se você ainda não é inscrito, acione o sininho para receber notificações dos próximos vídeos. E interaja com as nossas redes sociais, tá bom? Aqui no box de informações eu deixo todos os nossos endereços. E, inclusive, também o endereço do nosso WhatsApp para venda de tecidos. Tá precisando de tecidos? Tá difícil de encontrar? Entre em contato com a gente, vamos ver o que dá pra gente resolver pra te ajudar aí, tá bom? Também tem o contato dos nossos parceiros, tá aí no box de informação também. Vamos lá então, pessoal, aqui no nosso molde, né? Você vai receber o molde, vai montar encostando as folhas e fazendo bater as linhas. Eu já recortei, é claro, né? Que ele tem vários outros tamanhos por cima deste. Eu já recortei e já separei. Eu guardo assim, ó, que nem eu mostrei pra vocês, né? Eu pego a folha principal, colo na primeira, no saco maior. Esse é um saco transparente que eu embrulho roupa também, que eu ponho as minhas roupinhas, né? Então, aqui eu ponho um saco grande. E aqui dentro, ó, eu separo todos os tamanhos, tá vendo? A blusa no tamanho de 9 anos, 8 anos, tá vendo? 4 anos e tem outras ali. Tá bom? Eu faço assim, separo todo o molde, tudo tá separado. Todas essas partes aqui eu já fiz também no papel, nesse papel pardo. Separo todos e deixo aqui guardado. Quando uma cliente chega e fala que quer o tamanho de 4 anos, eu vou aqui, pego o tamanho de 4 anos, corto e faço. Se ela fala que quer o 9 anos, eu pego o 9 anos, corto e faço. Tá tudo separado, tá? Então, pra quem trabalha com vendas, deixar separado assim é a melhor opção, tá? Aqui ela passa alguns riscos, que é onde você vai cortar pra embutir esse babado. O babado é esse aqui, tá? Nós vamos cortar o babado aqui, ó, na dobra do tecido. Eu vou mostrar pra vocês como eu corto depois. Essa parte aqui, ó, eu vou fazer a marcação de aonde vai ficar. Aqui é onde eu vou cortar, né, pra passar o meu babado. Só que eu não corto o molde, tá? Eu faço a marcação assim, corto no tecido dessa forma com margem de costura, porque aqui eu vou fazer uma costura, né? Então eu coloco a margem de costura desse lado e depois corto aqui também com margem de costura desse lado, que é para poder unir o babado e não alterar o tamanho da sua roupa. Eu vou mostrar como é que corta. Agora, uma coisa que nas medidas que eu tirei aqui não bateu é a manga. A manga é curta, tá? Então, o que vocês vão fazer aqui na hora de desenhar a sua manga? Você vai aumentar 5 centímetros no tamanho 3, 4 e 5, tá? 5 centímetros aqui embaixo. Na hora que você estiver desenhando isso aqui no papel, você vem aqui, ó, e coloca 5 centímetros aqui a mais de cada lado, tá? E já fica no tamanho certo. Nos tamanhos 6, 7, 8 e 9, você vai colocar 7 centímetros aqui, tá? Pra dar um tamanho bom de manga. E aí já tem, inclusive, no tamanho que eu tô falando pra você fazer, já tem, inclusive, a margem pra você fazer uma barra de 2 centímetros, né? Dobra uma vez 1 centímetro, mais uma vez e faz a barrinha. É isso, então, a única alteração que tem neste molde. Vou mostrar pra vocês agora como é que eu faço pra cortar. Bom, vamos cortar então aqui o babado primeiro, tá? Vou explicar o babado. Ó, aqui é um suplex que eu tô usando, tá vendo? Tá na dobra do tecido. O direito tá pra fora. Ele tá dobrado avesso com avesso, tá? O meu babado eu vou fazer o tamanho de 6 anos, ó. O babado é esse aqui. Aqui é a dobra do tecido, tá vendo? Só que eu não quero fazer barra nele, tá? Quando você vai fazer a barra, se você vai cortar pra fazer a barra, você posiciona aqui, corta assim, normal, tá? Eu não quero fazer a barra, então eu vou cortar ele dobrado. Veja, ele já tá dobrado uma vez, que é
a parte da frente e do outro lado a parte das costas, certo? Só que aqui nessa parte reta não quero fazer barra, porque eu acho que não fica legal fazer barra no suplex. Eu acho que ele fica virando para fora e aí fica aparecendo a nossa costura, eu não gosto. Então eu vou cortar ele na dobrado também, ó. Eu vou dobrar, dobrei aqui, certo? Aqui tá dobrado, uma vez aqui eu dobro, ó. Vou dobrar mais uma vez. Junta aqui, dobra com dobra certinho. Arruma assim o tecido direitinho. Posiciona aqui, ó, essa parte reta nessa dobra e essa parte aqui reta nessa dobra de cá. Dobra e dobra, certo? E eu vou cortar essa parte aí, ó. Então, quando eu for fazer esse babado, esse aqui é um só. Não é os dois, não. É um só. Ele vai estar dobrado. E aí, pra mim, é mais fácil, eu acho mais fácil, né, não fazer a barra. Se você gosta de fazer a barra, você não dobra. Essa parte que eu dobrei pra cá, você não dobra, tá? Aqui você vai cortar, né, o próprio tecido. Você corta aqui e aqui. No meu caso, eu dobrei aqui. Ele vai sair dobrado. Olha pra você ver como vai ficar. Isso é uma nova opção, tá, pessoal? Outra coisa. Você não quer colocar suplex que você acha que vai ficar muito grosso aqui pra fazer o babado. Põe uma outra malha, uma malha mais fina. Pode ser aquela malha de camiseta, tá bom? Ó, pode ser aquela liga light que eles chamam, né? Ou a lycra, que fica bem. Então, olha só como que ficou a minha parte. Olha, esse daqui é um molde, certo? Olha como é que ficou o meu. Ele ficou dos dois lados e nessa dobra aqui. Então, quando eu for colocar na minha roupinha, eu vou colocar assim, olha que tira grande, né? Eu vou dobrar aqui assim, ó. Vou franzir esse lado todinho, ó, aqui. Vou franzir ele inteirinho e vou aplicar na minha peça. E desse lado aqui, não vai precisar fazer barra, porque eu cortei dobrado. Agora a minha blusinha eu vou fazer num suplex estampado. E veja que a estampa, ela tem bailarinas pra todo lado, não tem só um pra um lado. Então não tem problema de eu colocar qualquer canto aqui. Se ela fosse a bailarina só de uma posição, só pra um lado, eu teria que colocar a posição do meu molde também para o lado que estava a bailarina, certo? Como não tem problema, eu posso cortar de qualquer lado. Vou cortar a manga primeiro, e aí depois eu ensino pra vocês como é que faz pra cortar esse. Bom, agora nós vamos cortar essa parte aqui. Tanto na frente como atrás, ó, tanto as costas como a frente, é cortado na dobra do tecido aqui no meio, tá? Então, o que eu vou ter que fazer aqui no meu tecido, ó? Eu vou ter que abrir ele pra eu tirar na medida que eu preciso. Porque cada um é na sua dobra. Então, não dá pra eu aproveitar uma dobra só. Preciso dobrar várias vezes. Então, eu vou fazer assim. Vou abrir o tecido e vou dobrando conforme a necessidade que eu tiver aqui pra cortar a minha roupinha, certo? Primeira coisa que eu faço é dobrar aqui, ó, na medida que eu tinha marcado aqui pra esse tamanho. Cada tamanho tem uma marcação pra você colocar de corte, tá? Procure colocar direitinho tanto a frente como as costas, porque é disso daqui que vai depender pra você deixar o tamanho certinho da sua roupinha, tá? Então, ó, tá vendo? Sem essa parte aqui do lado, ó, eu fico só com essa parte pra eu cortar. E aqui é a dobra do tecido. Então, eu posiciono na dobra. E esse lado aqui, lembra que nós falamos lá no começo, né? Ele tem que ter 1 centímetro pra você colocar de margem de costura, que nós vamos embutir aqui um babadinho, certo? Coloco o peso aqui, ó. Aqui eu vou cortar rente, ó, na gola. O ombro também. Só que aqui eu vou passar 1 centímetro, ó. E vou cortar com 1 centímetro de margem, porque eu resolvi colocar o babado. Se você quiser fazer essa blusa sem o babado, também ela fica basicona. Fica bonita também, tá? Não precisa colocar com babado assim, né? Você pode colocar assim, ó. Que corta no desenho da roupa. Então, veja, essa parte aqui eu cortei rente aqui na dobra, né? Rente embaixo e em cima, só aqui que eu deixei uma margem de 1 centímetro para eu passar a margem de costura. Tá? Essas são minhas costas, ó. Certo? Meio das costas. Vou separar o meio das costas aqui. Bom, aqui agora eu vou tirar esse pedaço da capa da manga. Só esse pedacinho aqui, tá? Esse lado aqui onde vai ter a dobra, eu tenho que deixar 1 centímetro de margem, certo? Então, o que eu vou fazer? Eu vou posicionar aqui, ó. Aqui é a dobra, né, do tecido, né? Mas a gente não vai manter a dobra.
porque aqui são duas partes, uma para cada lado e espelhada. Por isso é que eu tô dobrando direito com direito aqui, tá? Então aqui, ó, o que eu vou fazer? Vou deixar aqui, ó, 1 centímetro da borda. Eu vou cortar aqui depois para separar as duas partes, tá? Ó, 1 centímetro da borda. Ergue aqui, ó. E é esse lado que eu vou cortar. Então, eu vou colocar o peso aqui para segurar no lugar, para não sair do lugar, ó, tá? E eu vou cortar esse lado de cá, assim, ó. Cabo de manga. E barra. Pronto. Tá vendo? Essa parte é esse pedacinho de nada aqui das laterais com mais 1 centímetro. Eu só vou aqui separar as duas partes, porque ela fica uma de cada lado nas costas. Não tem segredo, tá vendo? Não é difícil de cortar, gente. É facinho. Ó. Muito simples de cortar. Tá? Ficou um pra cada lado aqui nas costas. E agora eu vou pra parte da frente. A parte da frente é a mesma coisa. A gente vai dobrar. Aqui. Na frente nós vamos dobrar também essa partezinha daqui. Aqui é a dobra do tecido. Eu vou posicionar ele na dobra. E esse lado aqui é onde eu dobrei. Pra poder colocar o babado. Eu vou deixar 1 centímetro de margem do lado de lá. Olha, então veja. Dobra do tecido, 1 centímetro de bordinha pra costura. Tá? E vai ficar assim o meio da frente, ó. Agora eu vou cortar as duas partes desse lado menor aqui, ó, da cava da manga. Dobra pequenininha aqui. Vou fazer a mesma coisa daquele outro lá, ó. Vou deixar aqui, ó, 1 centímetro mais ou menos de borda. Aqui, 1 centímetro de borda, que depois a gente vai dividir, vai cortar, certo? Abro aqui, ponho o peso e vou cortar toda a volta. Tem diferença da cava da manga na parte da frente pra parte das costas, tá? Essa parte aqui ela é mais cavadinha. Mas mesmo assim a gente vai dar um pique pra gente saber a diferença entre aquele de lá e não confundir e colocar a parte da lateral das costas na frente ou vice-versa, tá bom? Dobrado, essa aqui é a frente, tá? E aqui no molde nós temos uma marcação, tá vendo aqui, ó? A marcação, é aqui. Aqui, eu vou dar um pique bem aqui na lateral dessa parte da lateral da frente. Então a frente tá com pique e a parte das costas não tem pique. E pra gente saber qual é o meio da frente, o meio das costas é fácil, né, gente? Porque a cava é muito menor atrás do que na frente, tá? Essa blusinha nós estamos fazendo no suplex. E o suplex estica bastante, tá? Então, por exemplo, não vou ter dificuldade pra passar a cabeça nessa blusinha. Eu vou ensinar um acabamento pra vocês colocarem aqui na parte das costas de abotoamento, tá bom? Então nós vamos fazer assim, ó. Vou dividir aqui no meio a parte das costas. E vou dar um pique aqui pra abrir as costas, ó. De mais ou menos 7 centímetros. Tá? Não precisa mais do que isso, não. Mais ou menos uns 7 centímetros, tá? Aqui, então, o que eu vou fazer, pessoal? Lembra que eu tô trabalhando com malha e a malha precisa de overlock, tá? Eu poderia fazer uma gota aqui, colocar viés, passa no aparelhinho de viés e faz todo o acabamento aqui no viés. Seria bem mais fácil. Mas a gente vai colocar o acabamento do próprio tecido, tá bom? O que que nós vamos fazer aqui, ó? Eu vou cortar um quadrado maior do que os 7 centímetros ou maior do corte que você deu. Se você deu 10 centímetros, 9 centímetros, o seu quadradinho tem que ser maior, tá? E que ocupe um espaço maior do que esse aqui também, ó. Então, esse tamanho aqui, gente, olha, tá ótimo, tá vendo? Ele tá maior do que o tamanho de lá. Veja, eu cortei de olho. Eu não coloquei tamanho nele, tá? Vou só arrumar aqui pra ele ficar quadradinho bonitinho. Então eu abri aqui 7 centímetros
E esse pedacinho de pano aqui, ó, que eu tô colocando, cortando, ó, ele mede, ó, 5 por 11,5. Ele tem que passar do 7, tá? Não importa o tamanho. Aí você quem sabe. Nessa blusinha, pessoal, vocês viram que tem um revel, né? Que é essa parte aqui, ó. Pra colocar a barra na parte de baixo, essa parte arredondada na parte de baixo. Se você não colocar com revel, vai ficar bem difícil da gente dar um acabamento legal aqui na malha, tá? Então, o que, que nós vamos fazer? A gente vai vir aqui no tecido, ó, dobra ele na largura do nosso molde aqui, tá vendo? Dobra do tecido com a dobra do tecido no molde. E eu vou posicionar bem aqui em cima, porque eu quero um revel não muito largo. Eu venho e corto aqui, ó, seguindo o desenho do molde. E coloco aqui a altura que eu quero, ó. Tá? Depois, gente, é só você vir aqui, ó, e desenhar o mesmo desenho que você fez embaixo, ó. Subiu o molde, ó, viu? E vou desenhar aqui o tamanho que eu quero o meu revel. Veja que ele vai dar exatamente em cima do molde, do tamanho que eu preciso. Pronto. Esse daqui é o revelzinho, ó, que vai ficar na frente. A mesma coisa eu vou fazer com a parte das costas. Vou posicionar aqui na dobra do tecido, ó, tá? Aqui. Vou cortar a parte de baixo aqui do meu molde, ó, pra ficar com o mesmo desenho da roupa, tá? Vou subir meu molde na quantidade que eu quero de revel. Tá bom aqui pra mim. E aqui eu corto, pra ficar igual. Mesmo desenho da barra. Prontinho. Esse aqui, então, vai ser o revel das costas, tá? Bom, como vocês viram, a gente já cortou todas as partes necessárias pra gente poder dar acabamento nessa blusinha, né? Com exceção de que nós temos que cortar também o viés que nós vamos colocar na parte da gola, tá? Como é malha e a malha estica, a gente não precisa cortar exatamente enviesada. A gente pode cortar uma linha reta, tá? Eu vou cortar aqui o suficiente, que eu acredito que vai ser o suficiente, e um pouquinho mais até, né? Que eu gosto sempre de cortar mais, porque se der alguma coisa de errado, eu tenho uma sobra. Só que aqui, gente, eu tenho que cortar do tamanho do meu aparelho de viés, tá? Eu vou usar um aparelho de viés tamanho 3,5. Então, eu vou vir aqui e vou cortar a minha tirinha de viés de 3,5. O tamanho e o número que você tem do aparelho de viés é o tamanho e a largura do viés que você vai usar. Esse aqui vai ser de 3,5, é o suficiente para fazer uma gola. E é isso. Pronto, terminamos de cortar a nossa blusa. Vocês viram nesse vídeo que dá pra gente... A gente tem que pensar no acabamento que a gente vai dar na roupa desde o corte. Por exemplo, eu quis colocar cortado aqui e vou colocar babado. Se eu não fosse colocar babado, eu não tinha cortado nem esse e nem cortado aqui essas partes nas laterais da roupinha, tá bom? Eu só fiz isso porque eu quero fazer ela com babado aqui no meio. O revel, que eu não quero fazer barra, eu vou colocar revel, tá? A manga que eu tenho que cortar um pouco mais comprida, porque a manga no molde, a gente viu que o comprimento é curto, tem que ser mais compridinha. Aqui, ó, porque eu vou fazer uma abertura pra abotoamento, pra passar a cabeça aqui, ó. Então, eu coloquei um pedacinho aqui de tecido, onde nós vamos dar no acabamento. E aqui eu resolvi que eu vou colocar viés na gola. Então, tudo você tem que pensar antes de fazer a roupa. O que eu poderia ter feito aqui nessa parte de cima? Eu poderia fazer igual nós fizemos aquela roupinha da Turma da Mônica. E cortado a mesma, igualzinho o nosso molde, um revelzinho mais curto, onde daria já acabamento de gola, né? Dos dois lados. Eu não precisaria, eu poderia só colocar um revelzinho aqui também, ó. Só pra dar o acabamento da gola, pra eu não ter que colocar viés. Pode ser assim também, tá bom? Pense antes de fabricar como você vai fazer, qual é o acabamento que você vai dar. Nós temos vários vídeos no canal ensinando a fazer vários tipos de formas de acabamento. Você só tem que pensar. O que você tem em mão? Você não tem um aparelho de viés? Faz com revel. Você não tem, sei lá, você não quer colocar franzido, porque você não tem o pezinho de franzir?
faz ele fechado, tá? Vai ficar uma blusa joia também para passar o frio, uma blusa básica, tá? E o babado que nós colocamos aqui, né? Eu coloquei ele dobrado porque eu não quero fazer barra. Eu falei pra vocês, não vou fazer barra no meu babado. Vou só franzir aqui dobrado, ó. Essa parte aqui vai ficar sendo a barra, tá? Ah, não, você não gosta assim porque fica muito grosso? Você quer fazer com barrinha? Faz com a barrinha, tá bom? Pense antes de cortar como você vai fazer a roupa, o seu acabamento, o que você tem em mãos pra fazer o seu acabamento, tá bom? Essa blusinha é na malha, tô fazendo ela no suplex. Tanto o estampado como o liso é suplex. E eu vou usar máquina reta e overlock para acabamento dela, tá bom? Então vamos lá para nossa aula. Vou começar preparando então a parte de trás, ó. Revel eu vou deixar aqui do ladinho. E as duas laterais também eu vou deixar aqui. Vou pegar esse pedacinho de tecido aqui, eu vou dar esse acabamento da abertura só. E vou passar na volta dele todinho, menos aqui em cima. Vou passar overlock. Passada a overlock em todos os lados, menos aqui em cima que não tem necessidade. Essa parte que eu não passei overlock, eu vou posicionar aqui em cima, direito com direito do nosso peitinho, tá? Vou colocar um alfinete só pra não sair do lugar. Aqui, tá? E aí eu vou lá na minha reta. Só colocar desse lado aqui também. Ó, eu vou na minha reta e vou costurar por este lado aqui, ó. Aqui é onde eu vejo a abertura, tá? Isso aqui vai até me atrapalhar, deixa eu colocar assim. E eu vou passar uma costurinha aqui, ó. Tá vendo a abertura que nós fizemos aqui, ó? Essa abertura? Eu vou passar arrematando aqui, vou vindo aqui, ó, descendo no pezinho de máquina, paro um pouquinho depois que termina o corte, põe a agulha, costuro mais uns 3 ou 4 pontinhos pra cá, paro a agulha e subo também na mesma medida que eu deixei do outro lado, ó. Arrematando no final. Olha, pessoal, como que foi que ficou aqui. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Ó, ficou assim, tá? Passei a costurinha, 3 pontinhos pra cá, passei a costurinha pra cá. Agora aqui, ó, eu vou vir com a tesoura e vou cortar, ó. Pra ficar igual, a de cima e de baixo, tudo igual, tá? Cortei até aqui, certo? Abri, ó. Agora eu vou cortar com a tesoura até esse cantinho aqui, ó. Dá pra ver? Aqui, ó. Até esse cantinho, depois vou cortar até esse cantinho, fazendo um V aqui, ó. Até bem perto da costura, tá? Mas não pegue a sua linha. Se acaso você pegou a sua linha, passa a costura de novo, tá? Mas vai ficar dessa forma aqui, ó. Vou virar pro lado direito, ó. Aliás, eu vou virar pro lado do avesso, na verdade, né? Ó, tudo isso aqui pro lado do avesso, tá? E ele vai ficar assim, ó. Agora sim, eu vou ali na reta, ó, tá vendo que o pique, quando eu fiz o pique aqui, chegou bem pertinho da linha, ela fica arrumadinha desse jeito aqui, ó. Senão ela tinha ficado toda enrugada aqui, tá? Bom, vocês viram que eu nem medi isso aqui no lugar, eu só coloquei, posicionei ele mais ou menos no meio, passei a costura e pronto. Se você preferir medir pra fazer ele ficar certinho dos dois lados exatamente iguais, tá? Você pode fazer também. Aí, agora eu vou ali na minha máquina reta e vou passar uma costurinha em volta desse quadradinho todo, acertando aqui essa costurinha para ficar no limite dela aqui bonitinho. Vou passar uma costurinha em volta, arrematando no começo e no final. Vai ficar assim, olha, do lado do avesso, tá vendo? E assim do lado do direito. Esse tipo de acabamento aqui, pessoal, vocês podem fazer até em roupa de tecido comum, tá? Quando você precisa colocar um abotoamento, você faz isso daqui que vai ficar bonitinho assim. Bom, essa daqui então é as minhas costas, com o revel das minhas costas. Eu vou separar aqui do lado. E vou pegar agora o meio da frente, tá? Ó, meio da frente. Agora nós vamos posicionar assim, ó. Meio da frente, com o meio das costas. Eu vou colocar aqui, ó, o ombro e vai passar também do outro lado aqui, ó, junto ombrinho com ombrinho, fecha o ombro, passa na overlock. Só vai fazer o acabamento dos dois lados porque tem essa abertura, tá? Se não tivesse essa abertura nas costas, que nós já fizemos, você fecha só um ombro, faz o acabamento e na hora que fechar o segundo ombro, você esconde o acabamento de viés.
Como esse daqui nós fizemos essa abertura nas costas para abotoamento, o acabamento do verde vai ter que passar aqui para fora, tá? Aí eu vou explicar como é que a gente vai fazer. Fecha os dois ombros, reta e overlock. Veja, eu costurei aqui dos dois lados, passei na reta e na overlock. E agora nós vamos fazer o acabamento de viés aqui na gola, tá? É, eu já fiz algumas peças com aparelho de viés aqui no canal. E vou deixar aqui no final o link do vídeo onde a gente ensina a passar o viés, tá? Vamos lá pra máquina que eu vou passar mais uma vez pra vocês verem como é que a gente faz. Aqui tá o viésinho que eu cortei, ó. Já coloquei meu aparelho no lugar. O lado direito sempre fica pro fundo da máquina, tá? Esse daqui tá bem, dá pra ver bem, né? O direito porque ele é estampado. Senão, tem um lado da malha que é mais saliente do que o outro. Dá pra você ver bem o trabalho da malha. É o lado do direito. Ó, passei aqui. Ele sai do outro lado, eu já saio dobrando, tá vendo? E eu ponho ele pra essa posição aqui. Opa! Nessa posição aqui, pra lá, ó. Tá? Veja que dali ele já vai saindo dobrado. Já tá dobrado ali, ó. Tá vendo? Ele vai saindo do aparelho já dobrado, ó. E o aparelho vem passando a costura, tá? Aqui eu só vou colocar agora essa partinha aqui, onde eu vou passar o meu viés, eu ponho ali dentro, ó. Tá vendo? Essa aqui é a parte das costas, ó. Onde nós fizemos o acabamento tá aberto. Eu vou pôr esse lado aqui, ali dentro, ó, do meu aparelho de viés. Venho ajeitando aqui, pra passar ele lá dentro. E ele vai passar a costura junto. Aqui eu só vou guiando. E desse lado de cá, ó, minha mão tá só ajeitando para que o viés não enrole. Eu não posso segurar. Se segurar, ele vai ficar torto. Que eu vou virando, ó, abrindo toda a parte da minha blusa, ó. E vou guiando ele aqui para que fique direitinho na costura. E a máquina vai costurando o viés no lugar. Aqui depois do final, eu vou costurar um pouquinho mais, ó. Vou deixar passar mais o meu viés, tá vendo? Porque essa parte da beiradinha aqui do viés vai ficar pra mim de abotoamento. Vou cortar um tanto assim, ó. Tá vendo? Os quatro dedos, ó. Veja que o viés passou em toda a volta da minha blusa, ó, deixando ela bem profissional, tá vendo? Parece até que você comprou de loja, ó. E aqui desse lado, onde não vai ter o abotoamento, eu vou cortar um pouquinho a coisa maior. Porque eu vou fazer uma dobrinha aqui, ó, pra dar o acabamento e esse viés vai ficar aqui, pra dentro, tá? Então ficou assim, né? Esse lado que ficou mais curtinho, ó, eu vou só dobrar pra dentro, assim. E vou aqui na minha máquina reta, eu vou travetar. Ou eu vou arrematar várias vezes aqui, ó. Aqui, dobrei pra dentro. Bem aqui no rumo do meu viés mesmo, ó. Eu faço uns pontinhos aqui, pra trás, pra frente, assim, ó. Tá? Deixa ele quietinho ali. Certo? Esse lado é o lado que eu vou colocar o meu botão. Vou colocar um botãozinho aqui. E esse lado aqui, ó, eu vou pegar essa volta aqui toda e vou colocar ela assim, gente, ó. Assim. Tá vendo? Porque dessa forma aqui eu consigo colocar um botão aqui e ele encaixa, ó, tá? Ó, vou mostrar de novo aqui desse lado do avesso, ó. Vem aqui assim e faço assim, ó. Só faço uma volta, ó, tá? Aqui então eu vou bem aqui na beiradinha e passo a costurinha, ó. Arrematando aqui também, ó. Vou dar um pulinho aqui pro outro lado e vou prender do outro lado também. Só pra ficar mais firmezinho. Tá? Arrematei dos dois lados. Tira todo o excesso de linha, ó. E vou tirar também aqui o excesso que ficou aqui dessa beiradinha de viés que eu deixei aqui. Pronto. Agora aqui ficou um abotoamento, ó. E aqui é onde eu vou colocar o meu botão, tá? Então o próprio viés já fez o abotoamento aqui, ó. Já fechei aqui essa lateral aqui da blusinha, tá? Agora nós vamos arrumar as laterais aqui pra poder colocar o babado. Bom, então aqui agora eu vou arrumar as laterais, ó. Aqui, ó, é a parte da frente, né? Se tiver alguma dúvida, não lembra que nós deixamos um pique aqui, ó, na parte da frente, tá? Parte da frente. E essa daqui é a parte das costas. Esse é o revel da frente
Deixa ele aqui. E esse é o revel das costas, tá? Essas daqui são as minhas partes das costas. Eu vou colocar direito com direito, ombrinho com ombrinho, assim, ó. Cava de manga com cava de manga, tá? E nós vamos fechar os ombros. Sim. Passa a costura na reta, arrematando no começo e no final no ombro. Depois dá acabamento de overlock. Olha, pessoal, então eu passei a costurinha aqui nos dois, tá vendo? Frente e costas. Vai ficar assim. Frente e costas, tá bom? Vamos separar esse aqui de um lado. E vamos preparar agora o nosso babado. Esse daqui, como é liso, ele tem direito e tem avesso, tá bom? Ó, quando você estica a malha assim, tá vendo pra onde ela enrola? Ela enrola pro lado do direito, tá? Se você tem dificuldade de achar o direito da malha. Mas é simples, ó. Ela tem uma trama, um desenho, tá? E desse lado aqui você não vê quase nada o desenho. Então, aonde tem esses risquinhos aqui, ó, é o direito. Vou virar todo o direito pra fora e vou vir passando no meu pezinho de franzir, vou franzir todo esse babado inteirinho deste lado e do outro também. Passei, então, na minha máquina, tentando franzir. Gente, é muito difícil de franzir isso aqui, viu? Ele é bem grosso, ele não franze muito. Vou tentar fazer franzir na mão mesmo, porque quando eu coloquei no ponto maior da minha máquina, que eu tentei puxar, ele também arrebentou, porque é malha e é uma malha bem grossa. Então, eu vou fazer meus babados, vou tentar fazer o babado na mão mesmo, tá? Aqui, a única coisa que a gente vai ter que fazer, ó, é colocar na mesma distância. Eu vou fazer assim, ó. Ó, esse aqui é o nosso peitinho, que nós já fizemos acabamento até de viés, né? Tá vendo? Eu venho até aqui, ó. E eu vou colocar um piquezinho onde eu quero que comece, tanto atrás como na frente. Vou dobrar ele todo igual, barrinha com barrinha, ó. E eu vou começar a partir daqui, mas esse tamanho é de 6 anos, eu tô colocando de olho, tá? Você também vai colocar de olho. Eu vou deixar o babado a 14 centímetros da barra. Esse é de 6 anos. Então veja que eu dobrei no meio a nossa meio da frente. Depois encostei barra com barra e aí fiz o pique na mesma altura pra ficar dos dois lados o meu babado do mesmo jeito dos dois lados, tá? Aqui tá o pique. Eu vou posicionar aqui no pique a ponta do meu babado. Assim. Coloco um alfinete aqui, tá? Vou achar o meio dele. Ó, achei aqui o meio. Vou posicionar o meio aqui, na costura do ombro. E a ponta de baixo, vou posicionar no pique que nós fizemos ali, da mesma altura da parte do começo ali, na frente e atrás, tá? A única coisa que eu vou fazer aqui, ó, eu vou chegar esse meu babado aqui e vou deixar ele bem arrumadinho, todinho costurando deste lado. E vou fazer a mesma coisa deste lado de cá, porque como o tecido é muito grosso, eu não consegui franzir na minha máquina, nem no pezinho, nem puxando no ponto maior. Então, eu vou posicionar aqui, eu trago ele assim, ó, com a mão, e venho costurando, ó. Só venho juntando ele aqui, e venho costurando assim, até chegar no limite ali de baixo, tá? Então, eu vou pregar todo o meu babado desse lado. E depois eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui deste lado, pregando o babado do outro lado, tá bom? Aqui onde eu comecei a marcar, ó, eu comecei e já comecei aqui colocando meu babadinho e vim franzindo, tá? Franzi com a mão mesmo, do jeito que eu mostrei pra vocês. Fui chegando assim, ele fui franzindo. Agora eu vou posicionar essa parte aqui que dá lateral, ó. Coloca assim, gente, ó. Lembra que nós fizemos um piquezinho aqui na parte da frente, né? Aqui é a frente, aqui é a costa. Põe aqui do lado dele pra você ter certeza que tá no lado com lado certo, tá bom? Esse aqui eu vou colocar do outro lado, ó. Cava pra fora, certo? Agora nós vamos sobrepor assim, ó, um sobre o outro, assim. E vamos costurar. Essa pontinha aqui, ó. Aqui. Põe o alfinete. E vem subindo. Prendendo com o alfinete pra não sair do lugar, tá? Aqui eu vou ter que colocar, posicionar meio com meio. Aqui, ó. Costurinha de ombro com costurinha de ombro. Vou achar aqui a costurinha do ombro, ó. Costurinha com costurinha. Vamos juntar. Tudo isso aqui eu vou ter que pregar aqui, tá?
abre bem aqui bonitinho, ó. E vamos colocando um alfinetezinho pra ficar no lugar certo. Assim. Olha, aqui então eu vou ter que costurar essa lateral todinha aqui de fora a fora, tá? Fazendo bater ombro e as duas partes de baixo. Aqui você, se for o caso, dá uma esticadinha pra colocar no lugar certo, tá? Vamos costurar desse lado, por onde nós já passamos o babado, tá? Por quê? Porque aqui, gente, já tem a costura do babado, ó. E você tem que passar uma costura um pouquinho mais pra cá, pra não aparecer essa costura do babado. De fora a fora, a gente vai passar a costura desse lado e depois vai dar acabamento de overlock. E a mesma coisa eu vou fazer do outro lado também. Fica bastante pano pra trabalhar nesse pedaço aqui, né? Porque eu coloquei essa parte dobrada. E aí, então, ele deu um volume grande. Mesmo assim, eu fui acertando e colocando direitinho. Passei na costura da reta, arrematando no começo e no final. E dei meu acabamento de overlock, tá vendo? Agora, pessoal, eu vou fazer o seguinte. Vou pegar isso aqui, vou virar tudo pro outro lado, ó. Tá? Costura. Eu vou passar uma costurinha prendendo essa costura aqui. Bem rente aqui a costura que eu já passei. Vou passar costurando e prendendo essa costurinha de baixo, ó. Você vira lá pra dentro, assim, ó. E vai prender ela deste lado, que é pro babado ficar deste lado de cá, que a gente quer ele pra fora, tá? Passa a costurinha arrematando. Um de cada lado. Ó, passei o pesponto e ficou dessa forma aqui, tá? Com isso ele jogou... Quando você faz o pesponto virando a costurinha pra cá, ele joga o babado pra lá, tá? Vou virar do avesso pra vocês enxergarem melhor. Assim. Vai ficar assim. Como a minha malha é bem grossa, tá? Ela tá dando algumas ondinhas aqui. E também porque eu fiz o babado dobrado, tá? Mas ele vai ficar bom do mesmo jeito depois que colocar no corpinho. E eu coloquei grosso assim, que é pra realmente servir pra uma blusa mais de frio mesmo, né? Se você quer fazer ela... numa malha mais fininha, esse aqui não vai dar tanta voltinha assim não, então vai ficar bem mais, o caimento vai ficar bem legal. Agora, ó, a gente vira assim, põe o babado pra cá, tá? Vira assim e agora nós vamos colocar a nossa manga. A manga é simples, pessoal, como uma manga comum mesmo, você vem aqui, ó, dobra lá no meio, acha o meio dela, direito com direito põe aqui no ombro, tá? Ela não vai dar prega nenhuma. Essa manga vai dar exata no lugar. Põe aqui nessa pontinha e vem costurando, tá? Vai dar certinho aqui. A mesma coisa, põe aqui, ó. Desse lado de cá, na outra pontinha. Ajeita ela aqui, que ela vai dar certinho aqui também. E fecha a costura, tá? Faz isso na reta, arrematando no começo e no final, pra deixar no lugar certinho. Depois dá acabamento de overlock. Faz isso nas duas manguinhas. Costurei, passei minha overlock e ficou as... bonitinho já, né? Vamos agora dobrar aqui, ó, avesso com avesso. E nós vamos fechar a lateral todinha da manga, arrematando aqui. Vem costurando, faz bater aqui embaixo do braço, ó. Cuidado com os babados, tá? Põe o babado pra dentro. Uma costurinha pra cada lado e vamos descer aqui até o final, arrematando lá quando encontra aqui embaixo. E agora também é a hora de colocar as etiquetas, tá bom? Eu vou colocar pela hora do direito a minha etiquetinha bordada, olha. Ela é bordada, tá? É uma etiquetinha feita de um material... É um tecido. Eu não sei te dizer qual é o tecido que é aqui, não. Mas ela é bordada, tá vendo? Aqui vem a minha marca e a minha logomarca aqui, tá? Com o nome da minha marca aqui. E ela é colocada por dentro. Essa etiquetinha é um pouquinho mais cara, pessoal, tá? Você tem que investir um pouquinho mais nela pra você poder colocar ela na sua roupinha, tá? Você investe um pouquinho mais, mas vale a pena porque isso aqui agrega valor à sua peça. A gente coloca ela aqui pelo direito, pelo lado de dentro. E essa daqui é a minha etiqueta de composição, lá da Etiquetas Curitibas, da Maria Cosechen. Os dados, tanto da LGTS, que tem a etiqueta bordada, como da Cosechen, vai estar na descrição do vídeo e na sua tela também, tá? Entre em contato com elas caso você esteja precisando de etiqueta. Essa daqui da Cosechen, da Etiquetas Curitiba, é a etiqueta de composição. Aqui tem a composição do tecido, o tamanho e a minha marca. Tá tudo aqui de informação na etiqueta. Ela vai pro lado de dentro, tá? Ela vem aqui pregada pelo lado de dentro. A Etiquetas Curitiba, ela entrega para todo o Brasil sem cobrar frete. Pessoal, então a gente vai passar a costurinha aqui de novo, ó, fechando, né? E passar um acabamento de overlock. Vamos fazer isso dos dois lados. Fechei a lateral, ela ficou dessa forma aqui. Vou virar pro direito pra vocês verem.
Aqui nós vamos fazer uma barrinha simples, dobrando duas vezes, um centímetro, né? Duas vezes pra dentro. E vamos terminar de fazer a nossa manguinha. Ó, como é que fica? Que gracinha de blusinha, gente. Olha. Muito linda, né? No corpinho, então, hein? Pensa, que gracinha. Esse babado, se você preferir, você não precisa fazer dobrado como eu fiz. E ainda pode fazer ele mais comprido, tá? Aqui, ó. A gente vai dobrar, então, ó, um centímetro pra dentro uma vez, mais uma vez, duas vezes os dois centímetros, assim, ó. Que é o que nós colocamos de limite de barra mesmo, né? E passamos a costurinha aqui, tá? Passa a costurinha toda a volta, fecha a manga desse bracinho e do outro também. Fiz a minha barrinha, ó, dos dois lados, tá vendo? Ficaram lindinhas já. Agora nós vamos terminar a barra lá de baixo, pessoal. Aqui embaixo, ó. Nós vamos colocar o revel, lembra? Então tem o revel das costas e o revel da frente. A gente vai colocar um sobre o outro assim, ó, direito com direito. E vamos passar uma costurinha aqui desse lado, arrematando no começo e no final. Desse lado também. Costurei os dois lados, agora esse lado aqui, ó, veja. Tá vendo? Aqui tem a curva, né, pra baixo. Essa parte de cima nós vamos passar na overlock dando acabamento. Em toda a extensão, toda a volta, toda essa parte aqui, ó. Inteirinha aqui em cima, tá? Bom, então eu passei a costura pro lado de cima, tá vendo? E agora eu vou vestir aqui, ó. Veja que minha blusa tá do lado do direito. E os meus revés estão do lado do avesso. Eu vou vestir aqui, ó. Coloca. Vestir, certo? Agora eu vou passar, fazendo bater a costurinha da lateral. Vou passar uma costura prendendo meu revel aqui, ó. Tá? Em toda a extensão. Faz bater a costurinha do outro lado também. E vem costurando aqui o lado de baixo também, tá? Faz bater a costurinha. Espera um pouquinho. Pronto. Ó. Costurei então na reta em toda a volta, tá vendo? E agora nós vamos virar pro outro lado, ó. Vamos virar assim pra dentro. E agora que o revel vai fazer o acabamento de barra, gente, ó. Vamos virar aqui pra dentro, arrumando direitinho aqui, ó. Tá? E vamos passar uma costurinha aqui. Vamos costurar pelo avesso, que é melhor pra vocês enxergarem, ó. Abre aqui direitinho, deixa ela bem retinha com a costura aqui de baixo e vem passando a costurinha. Igual nós fizemos no pijama, lembra? Que a gente foi costurando o abotoamento, é a mesma coisa. Deixa aqui na dobra aqui, das duas costurinhas, aqui embaixo, e vem passando a... Olha, vem passando, respeitando o desenho do revel, tá? Abre aqui a costurinha, ó. Aqui ele vem, vai fazer uma outra curvinha aqui em cima, ó. Tá vendo? E a gente vem fazendo assim, abrindo, ó. E fazendo todo o desenho, tá? Vai fazer toda a costura de volta da barra do revel, abrindo bem a costurinha aqui embaixo, e aí a nossa blusa vai estar praticamente pronta. Vai faltar só colocar um botãozinho aqui. Então agora ficou pronto, olha aqui minha barrinha. Eu fiz a minha barrinha do meu revel, olha que gracinha que ficou, gente. Muito lindinho, né? Ficou uma blusa bem grossa, porque isso aqui é um suplex bem grosso que eu tenho aqui, tá? Se você quiser fazer ela mais delicadinha, faz ela com uma malha mais fininha. Aqui, ó, eu coloquei o meu botãozinho. Olha que gracinha ficou aqui atrás também, tá? Com a margem de abotoamento. Vou virar pro lado do direito pra vocês verem. Ó, assim ficou meu lado do direito. Olha que gracinha, tá? Tem um abotoamento aqui. Olha, um peito bem abertinho. Aqui tem babados dos dois lados, que ele dá a volta no ombro e termina lá atrás, né? Manguinhas compridas, bem quentinho pra esse inverno que tá aí, pra não ficar com frio, ninguém, não deixar ninguém com frio, tá? Essa é a nossa aulinha de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu amei fazer. Adorei o resultado, achei que ficou muito bonitinha. Esse foi o resultado da nossa aulinha de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus e até o próximo. Tchau!